Oi, gente, eu sou Raquel, tradutora e intérprete de Libras, coordenadora do Núcleo de Apoio à Pessoa com Deficiência do IFPE Campus Caruaru. O NAPNE é o Núcleo de Planejamento, Promoção e Execução de Políticas voltadas para pessoas com deficiência, mas também oferece atividades para o público em geral. Uma delas é o curso básico de Libras, que já formou 6 turmas com cerca de 100 estudantes. Os participantes podem ser estudantes da própria instituição, servidores e como também comunidade externa. O curso é gratuito e oferece certificado ao final. Para saber mais, quem tiver interesse pode acessar o nosso site aqui do Campus Caruaru.